Uma coleção da Duduca de verão, moda bebê do P ao G, conjuntos masculinos lindos. Dá uma olhadinha em cada estampa, se não é de ficar apaixonado. Pode conter taquetel nas bermudinhas e também moletinho, camisetas e regatas por R$ 22,00 cada uma à vista. E o kit com 15 peças, R$ 330,00. Chama sua vendedora e peça o seu. Do P ao G, todos de verão femininos. Olha só as estampas, que lindas, bem variadas e coloridas do jeito que você gosta. Olha só o preço, R$ 22,00 à vista cada conjuntinho. E o kit com 15 peças, R$ 330,00. Tem camisetinhas com regatas, leggings ciclistas, colorido. Chama sua vendedora